Como a Black Friday vem mudando as estratégias dos e-commerces nos últimos anos? Entenda agora! Vamos falar de Black Friday, Bruna! Isso aí, tá acontecendo, tá rolando. Vamos ver o que tem de interessante para falar sobre esse maior evento do nosso varejo, né? O principal evento, né, nessa temporada de compras agora no final do ano, excluindo, claro, o Natal. Está no nosso calendário desde 2012, então é algo que já foi incorporado de maneira bastante perene pelo público brasileiro, né? A gente espera por esse momento. Virou aí um sinônimo de faturamento alto, bastante relevante, bastante alto, né, para o e-commerce brasileiro, e a gente fica aguardando as promoções. Consequentemente, né, não só nós, individuais consumidores, ficamos aguardando isso, mas o varejo também, porque ele aumenta muito as vendas de comércio eletrônico, né? Isso vem crescendo ano a ano. 2021 teve uma desaceleraçãozinha, né, por conta da pandemia, a gente já estava esperando por conta disso, a gente já tinha os primeiros resultados mais pesados também de desemprego e inflação, a gente tem falado bastante sobre isso aqui no canal, mas embora não tenha tido um resultado muito animador, se tem alguns indicadores, né, mais de 50% dos consumidores não estavam muito ligados na Black Friday, é verdade que tinha gente ligada e que aconteceu, né, tanto que gerou quase 7,5 bi de faturamento para o e-commerce, né, muito pesado, e também participando dessa conta as pequenas e médias empresas, né, um valor menor, né, 75 milhões de reais, mas ainda assim, para sinalizar que você começa a fazer essa transição nas empresas que usualmente são mais do meio físico, já começam a entrar de forma mais relevante no meio digital e também fatura durante esse período de Black Friday. Olha, acho que tá todo mundo meio que ligado que durante aquele período da pandemia as pessoas meio que se acostumaram a comprar via online, isso vai permanecer agora, esse hábito parece que vai ficar nesse período pós-pandemia. O que é interessante, né, que a gente tem visto é o tipo de produto que vem surgindo, né? A gente estava imaginando Black Friday, assim, eletroeletrônicos de uma forma geral, mas agora a gente está começando para ir para outros itens, inclusive itens de mercearia, né? Você está olhando, né, guloseimas, né? Forma geral, né? Tem shampoos, perfumes, livros. Tudo isso entrou pesado no que veio de faturamento da Black Friday do ano passado, 2021. A gente vai aguardar o que vai acontecer esse ano. Então, naturalmente, né, algumas empresas que nunca surgiram no Reclame Aqui começaram a surgir por conta dessa mudança do perfil de compra da Black Friday. A gente vê empresas de toalha, empresas de guloseimas, empresas de livros entrando nessa dinâmica do Reclame Aqui porque elas passaram a ser relevantes na Black Friday. Pode ser que não tenha tido as promoções esperadas nos eletroeletrônicos, mas pode ser também porque o consumidor está se renovando, ele está enxergando a Black Friday de uma maneira mais ampla do que ele já enxergou no passado. Então, assim, não teve uma mudança muito grande no gasto médio, R$ 650 versus R$ 610 para 2020, algo que você pode até eventualmente atribuir à inflação, mas por meio de pagamento, interessante não é esse ticket médio, né, esse valor do ticket médio, mas sim a forma de pagamento. Maioria total, absoluta, escolheu pagar com cartão de crédito, né? Basicamente, isso se explica porque permite parcelamento, né? Então, a gente já imaginou que a gente está olhando em torno de mais de 60% pago com cartão de crédito. Boleto bancário conseguiu aqui a medalha de prata, já com seus 30%, mas a gente talvez já veja esse ano uma mudança, uma migração, as empresas estão tentando desestimular um pouco o boleto, porque ele tem a dificuldade de engajar, né, o consumidor, ele finalizar a compra. E aí outros meios de pagamento ficaram menores, né, débito em conta, o próprio Pix, né, carteiras digitais. Então a gente vê assim uma prevalência muito grande de cartão de crédito e também do boleto. Vamos ver como é que vai ser este ano. E aí o último ponto das grandes lições aí da Black Friday do ano passado, para a gente enxergar o que vai acontecer esse ano, é um pouco das preocupações com fraude, né? Todo mundo se ligando, o que está acontecendo, isso ainda não entrou especificamente nas principais reclamações, mas provavelmente vai fazer parte das grandes preocupações daqui para frente. Se for olhar as reclamações do ano passado, a gente está olhando atraso na entrega, campeoníssimo, né, com quase 20%, propaganda enganosa, estorno do valor, finalização da compra e o produto errado aí com um percentual de 5%. Vamos ver o que esses ensinamentos da Black Friday de 2021 vão trazer agora para 2022. E os e-commerces brasileiros parecem estar se reforçando para entregar isso na Black Friday de 2022. Ela acontece essa semana, então a gente vai ver depois os resultados, se realmente teve, o que aconteceu. Mas para isso, vocês vão ter que continuar acompanhando o Cashless. Então, até semana que vem, se inscreva no canal, ative o sininho. Clica aí, gente. Tchau, tchau.